Estamos avaliando a picape Volkswagen Amarok equipada com motor V6. Eu, que não era um dos mais apaixonados por picape, fui obrigado a me render. Em condução de uso urbano, a mesma tem a condução do veículo de passeio. Na estrada, por maior que seja o aclive, ela se mantém na velocidade constante, não tendo aquela inconveniência de perda de potência em aclives. Sistema de suspensão muito boa, passa muito bem, é confortável, por pior que seja a condição do piso com baixa aderência, piso molhado, a mesma tendo tração 4x4, comporta muito bem, traz segurança. Os bancos dianteiros são confortáveis. Uma crítica foi feita inicialmente dos bancos traseiros, que era muito reto. Ao rodar 150 km no banco traseiro, é extremamente confortável. Poderia rodar mais de 300 km, que mesmo não prejudicaria nada o conforto. Para se ver que nem sempre o que aparenta é. A picape Amarok poderia ser um pouco mais, somente mais econômica, que traria maior prazer e economia no bolso, mesmo sendo um veículo a diesel. Acredito que uma própria adição de uma marcha a mais ajudaria na questão de consumo. Essas considerações da equipe do 100% Motor. Picape Amarok V6.